toque de cabeça também para trás. Que lindo chute, lindo gol! Gol! Olha o Vitória chegando com o Fábio Soares, já recebendo na frente sua primeira jogada. Domina, parte para cima da marcação, faz o drible, ganhou, cruza essa logo. Passe errado, Vitória recupera, vem o Fábio Soares, ganhou na velocidade, tá descansado. Fábio Soares bota na frente, vai chegar o quinto gol, Vitória, Fábio! Segunda bola é rubro-negra. Olha o chapéu aí do Fábio Soares, tem habilidade, já fez um golaço no Campeonato Baiano, sub-20. Vem o Vitória pela esquerda com o Fábio Soares. Usa habilidade, é chato, enjoado. É ele que recebe. Vamos, Fábio. Parte pra cima, meu filho. Vá. Recurso você tem. Vamos ver o que, é que ele vai fazer, voltar mais atrás do Yuri. Recebe por ali o Edson Gomes. Robert. Recebe Fábio. Olha como tá cercado o Fábio. Passe com o Fábio pela esquerda. Daí tá arrancando bem o time do Vitória. Soares, Figueiredo pro Fábio Soares, vamos pra cima, Fábio, vamos nessa, meu filho.